E aí, galera, massa, Formigão tá na área. Pessoal, a galera que acompanhou a live lá no pelo Google Meetings, meus alunos, minhas alunas aí do colégio, beleza? Assistiram a aula, não conseguiram assistir, uns conseguiram, outros não conseguiram. Não tem problema, velho. A aula tá gravada aí no YouTube, beleza? E basta acessar o link aí, tá? Fechou? O que é que nós trocamos ideia? Você acompanhou na semana passada, retrasada, já não lembro mais. O desenvolvimento embrionário. Eu fiz uma revisão geral dessa parada, fechou? Do início até o final. Vem cá comigo. Vamos lá. Olha só. Ou será que. Eu vou deixar minha cabeça aqui, velho. Se eu ver que tá atrapalhando aí embaixo, eu mudo, beleza? Deixa eu dar uma mudada aqui só nisso aqui, ó. Só um minutinho. Aê, moleque. Vem cá. Vamos dar uma sacada lá nos slides. Embriologia animal, leque. Embriologia animal, leque, beleza? É sobre isso que nós vamos resumir agora rapidão nessa aulinha aí de 25 minutos no máximo, que foi isso que foi disponibilizado pra gente na nossa live, beleza? Quem sou eu? Formiga Silvestre, beleza? E nós vamos comparar os animais e sua formação, galera. É isso aí. Caiu o formigão aí de Visconde, Visconde de Sabugosa. Olha aí, moleque, a sabedoria do sítio do Pica-Pau Amarelo. Tudo bem? Então, a gente entendeu que tem a fecundação. Quando que acontece fecundação, galera? Quando que acontece? Na época que o quê? Mamãe e papai o quê? Ainda se amavam, né? A primeira célula é formada, aquela que deve ser evitada, o zigoto. E por mitose, a célula começa a se dividir. E é o que você está vendo aí, ó, divisão. Isso, o que eu peguei, o embrião de um sapinho. Fechou? Esse embrião de um sapinho, pessoal, traz um padrão aí dos vertebrados, mais próximo da gente, tem umas coisas que são bem diferentes da nossa, mas dá uma ideia massa para o desenvolvimento embrionário. E você está vendo várias células se dividindo. Essa é a primeira fase de clivagem e segmentação. Cada célula é chamada de blastômero. Cada célula embrionária, enquanto é embrião, tem blastômeros. No início, pouco, o zigoto não é embrião. Duas células é embrião. Duas geram quatro, quatro, oito, oito, cento, oito, é, 16. 16, 32, 32, 64, 64, 128. E no momento que tem mais ou menos, aí um pouco antes disso, de 64 a 128 células, o embrião está maciço, ou seja, não tem nenhuma cavidade interna. E ele é denominado o quê? Mórula. Eu até brinquei que o pesquisador, mórula vem de amora, né? O pesquisador estava lá passando fome nas análises de laboratório dele, não conseguia sair para comer mórula. E você percebe aí, ó, a clivagem e segmentação. A primeira fase se chama fase de clivagem e segmentação, na qual o embrião vai se apresentar como mórula, mais ou menos isso aí é uma mórula, e depois vai surgir uma cavidade interna. Se você corta esse embrião no meio, beleza? Você vai ver a cavidade chamada blastocele. Aí quando o embrião recebe o nome de blástula, e no ser humano, blastocisto. Formiga, e aí? Mórula, blástula, primeira fase do movimento embrionário, tudo bem? Tá aí mais ou menos aí, ó, uma blástulazinha bem bonitinha. Formiga, e aí, o que que a gente tem que estar ligado que rola nessa fase? O que nós chamamos de células-tronco. Pessoal, o que que são células-tronco? Células-tronco são células que não passaram por nenhum processo de especialização. Acompanha aqui que eu vou te falar. Vem cá. Olha só. Quando eu falo células-tronco, células de um tecido, são células especializadas, ó. Tecido epitelial, na parte mais externa da pele. Especializado em quê? Especializado em revestir o corpo, secretar substâncias, gordura, suor, proteger contra agentes externos. Tecido muscular. Tecido muscular aí, na mucanca. Tecido muscular, movimentação, contração e relaxamento. Tecido ósseo. São células especializadas em sustentação física, cartilagem, sustentação física, absorção de impactos, assim por diante, pô. Tem vários tecidos que têm uma certa função. Um tecido é chamado conjunto de células especializadas, ou conjunto de células que desempenham uma função. Sacou? Nesse momento aí, monstro, nesse momento que nós formamos a primeira fase, as células são células-tronco, velho. Elas não têm qualquer especialização. A galera pode chamar, são quase sinônimos, tá? Depois eu vou diferenciar o que é uma célula-tronco totipotente e uma célula-tronco pluripotente. Mas esses dois termos falam, mostram que ela tem um grande potencial de regenerar,
em qualquer tecido embrionário, qualquer tecido corporal. E isso vai ter sido utilizado aí como técnicas na medicina. Como formiga? Olha bem essa reportagem da Folha de São Paulo aqui, beleza? Nessa reportagem da Folha de São Paulo, olha aí, deixa eu pegar aqui, ó, a chamada da reportagem. Rato volta a andar, de novo, rato volta a andar com tratamento, rato não, ratos, devia ter escrito ratos, de pesquisadores de Curitiba, lá da Universidade Federal, da galera de Curitiba, moleque, Universidade Federal produzindo ciência. Como que o ratinho voltou a andar? Aqui. Os cientistas fizeram uma lesão no ratinho. Pega a coluna vertebral do ratinho lá e faz uma lesão, beleza? Aqui, ó. Dano na coluna vertebral do ratinho. Ele vai ficar paraplégico, tetraplégico. Inclusive, aqui eu troco ideia contigo pra tu, velho, ficar ligado, moleque. Ficar ligado. Daqui a pouco você tá aí mais independente, fazendo uma viagem, indo pra cachoeira, pra praia, por sua conta. Beleza? Já com seus brother, universitário. Aí tu tá viajando, moça. Tá viajando. Chega lá, decide pular da cachoeira, pô. Você tem experiência em saltos ornamentais? Porque se você pula de uma cachoeira muito alta e cai um pouco inclinado, seu corpo ricocheteia na água num ambiente diferente, tu tem uma lesão na coluna, velho. Fica paraplégico, tetraplégico. Piscina. Piscina tem aquele desnível, o raso e o fundo. No raso e o fundo tem uma rampa, não é isso? Direto, tem vários casos assim. A pessoa vai dar um pulo de ponta na piscina, que às vezes conhece, às vezes não conhece a piscina. Vai dar um pulo de ponta na piscina, ó. Plum, dobra o pescoço aqui, ó. Paraplégico daqui para baixo e não volta a andar. Paraplégico, tetraplégico, não tem retorno. Formiga, ratinho, ratinho, mostrando. A gente não tem essa tecnologia ainda. Está sendo testado. A gente está desenvolvendo isso. Quem sabe daqui a uns anos aí, 10, 20, 30, 40, 50 anos, isso seja possível. Mas no momento, não. Pegou a manha? Então ficou paraplégico o ratinho. O roedor ficou aí, paraplégico, tetraplégico. Beleza? Formiga, e aí? O que que tá rolando aqui? Aqui tá rolando o seguinte, ó. Faz um dano na coluna vertebral do bichinho, ele fica paraplégico. E faz o quê? Injeção de células-tronco onde foi feito o dano. Beleza? As células-tronco são especializadas ou não? Não. Não especializadas. Não diferenciadas. Esses termos são cobrados. Especializado e diferenciado. Beleza? No passo 3, bota o ratinho para fazer o quê? Fisioterapia. Eita ferro. Bota o ratinho para fazer fisioterapia. Fica nadando, rodando, andando na rodinha dele lá. 48 dias depois, praticamente todos os ratos recuperaram pelo menos parte do movimento nas patas traseiras. Por quê? Essas células-tronco foram passando no tecido, foram se dividindo, se multiplicando e passando por um processo de especialização. O tecido nervoso conduz informação. Então voltou a conduzir informação do encéfalo e da medula espinhal para as outras partes do corpo. Células-tronco, células não especializadas. Se nós estamos vendo uma célula-tronco aqui, ó, da primeira fase do desenvolvimento embrionário, nós estamos vendo uma célula-tronco o quê? Embrionária. Na real, esses tratamentos aqui são, ó, retiram células-tronco da medula óssea do animal, não são células-tronco embrionárias. Então são células-tronco embrionárias e tem células-tronco não embrionárias. Células-tronco embrionárias, o que que acontece? Vem do embrião. Ultimamente, os pesquisadores têm preferido células-tronco não embrionárias. Por quê? Porque quando você injeta uma célula-tronco que, imagina, não sua, o seu corpo reconhece que não é seu, reconhece como um corpo estranho. Da mesma maneira que uma pessoa que faz transplante de órgão. Da mesma maneira que uma pessoa que faz um transplante de órgão não tem que tomar medicamentos para não haver rejeição, porque não tem uma compatibilidade dentro dos receptores das células. Então, as células-tronco não embrionárias vêm da própria pessoa. Seria essa a ideia. Você retiraria as células-tronco e está perdendo a visão. Um senhorzinho, senhorinha que está perdendo a visão. Mete células-tronco que você fez. Algumas vezes existe uma técnica chamada nocaute genético, que faz a célula que é especializada se comportar, voltar a se comportar como uma célula-tronco tótil ou pluripotente, com alto potencial de especialização ou diferenciação. Pegou a manha, monstrengo? Vamos para o próximo. Vamos para o próximo slide. Vem cá. Formiga, e aí? E aí vem para a segunda fase. A segunda fase é o que nós chamamos de gastrulação. Por quê? Porque o embrião vai se formar uma gástrula. Aqui temos a gástrula do sapinho. E você percebe, ó, as células, velho,
se multiplicando, aumentando a quantidade de células, aqui já são muito mais células do que aquelas da blástula lá da primeira fase, e vai formando um novo furaco. Esse furaco é o que nós chamamos de blastóporo. O buraco, o orifício, o furaco é uma zoeira, uma maneira descontraída de falar. Mas esse orifício que é formado, as células vão se multiplicando, multiplicando, como você pode ver nesse GIF aí, e formando. Eu vou colocar o endereço de onde eu tirei isso, tudo isso, beleza? Aí no, na descrição aí tem, vou colocar o endereço. Tá lá no Google Classroom, mas se você está vendo pelo YouTube, você pode ver isso aí. E esse buraquinho que foi formado aqui é o blastóporo. E se o animal, se o blastóporo originar, futuramente vai originar o quê? Ou o ânus ou a boca. No caso dos sapos vertebrados e os cordados, vai originar o ânus. Você, o blastóporo, quando se formou, originou o ânus. E posteriormente formou sua boca. Mas se no animal esse primeiro orifício originar a boca, é um animal protostômio. Então, animais na qual o blastóporo origina o ânus, deuterostômio. Animais na qual o blastóporo origina a boca, protostômio. Aí, velho, tu tá vendo, ó. Tu tá vendo, esse blastóporo aí é de um sapo. Então, se ele é o sapo, você já sabe que ele vai originar um ânus. Então, essa é a porção posterior do animal, a porção posterior. Beleza? E essa cavidade que foi formada aí no final, onde está mais clarinho, é o quê? É o arquêntero. E o arquêntero, no futuro, será um sistema digestório do animal, o tubo digestório a partir do arquêntero. Beleza? O tubo digestório começa onde? Começa aqui, ó. Aqui, ó. Ó. O tubo digestório começa onde? Começa aqui na boca e termina onde? No ânus. Lá no ânus, moleque. E foi formado quando? No arquêntero. Fechou? Lá pelo arquêntero. Então, o blastóporo é o orifício, o furaco, e o arquêntero, a cavidade. Beleza? O blastóporo pode originar a boca ou o ânus. Se originar o ânus, o animal é deuterostômio. Se originar a boca, protostômio. E o arquêntero vai formar o sistema digestório. E o que que já dá para perceber? A simetria corporal. Dentre os animais, né, as esponjas são os mais primitivos, como você pode estar acompanhando nessa aula aí do link. Os mais primitivos, não tem qualquer simetria. Os cnidários têm a simetria radial, quer dizer que se você cortar em qualquer sentido ali, vai ser um lado, vai ser similar ao outro. Mas a partir dos plateumintos em diante, nós temos a simetria bilateral, ou seja, o único lado que se assemelha é o lado esquerdo e direito. Se você fizer um corte aqui, ó, a cabeça, a parte de cima, a cabeça é a parte anterior, a parte de baixo, os pés são a parte posterior, as costas é a parte dorsal. E a barriga, a porção da barriga, a parte ventral, né? O único lado que se assemelha é o eixo dentro daí, o lado direito e esquerdo. Beleza? E o que que dá para ver também na segunda fase, na gastrulação? As células começam a se originar camadas e a se especializar, a diferenciar bem pouquinho. Não está especializadona, cabulosa, não. Bem simples, bem início de uma especialização. Beleza? Animais que só têm ectoderme e endoderme são os dois folhetos, são diblásticos. Os animais mais primitivos, as esponjas, não sequer têm folheto. Por que que os animais, as esponjas, não têm tecido verdadeiro? Não são nem diblásticos, porque elas só chegam até blástula. E blástula é a primeira fase, as células não se especializaram. Mas a partir dos cnidários, o embrião é um pouco mais complexo, chegando à gástula. Então, o embrião dos cnidários, existem só ecto e endoderme. Os cnidários são animais diblásticos. Beleza? Agora, uma novidade evolutiva, uma apomorfia surgiu mais ou menos há 600 milhões de anos atrás, a mesoderme. E aí, os animais, a partir de plateumintos em diante, os animais têm três folhetos embrionários, três folhetos germinativos, ecto, endo e a mesoderme, que é a novidade evolutiva. Beleza? E vai originar o quê? Monstro, aqui é fácil tu pegar a manha. Aqui é fácil para você que está passando vestibular. Porque isso aqui é uma visão bem simplista, velho. Bem simplista. Tu falar assim, vai originar isso, aquilo e aquilo outro. É bem simplista isso, que no final das contas não é tão assim simples. É uma parada muito mais complexa. Mas você vai pensar assim, ectoderme lá no folheto embrionário é o mais externo. Endoderme é o mais interno. Ecto fora, endo dentro. Mesoderme é o meio. Beleza? Então, o que que é mais externo no seu corpo? Formiga, a pele. A pele não, a parte mais externa da pele. A epiderme, ó, é a parte mais externa da pele. E a epiderme é formada a partir da ectoderme. Só que tem outra coisa que é formada a partir da ectoderme, que não é tão lógico. O sistema nervoso.
de maneira geral, principalmente a medula. Então a ectoderme vai formar a parte mais externa da pele e o sistema nervoso, que não é tão lógico, é o sistema nervoso. Só entendendo a terceira fase fica fácil entender isso. Beleza? E o que é mais interno no seu corpo? Ó, de fora para dentro, o mais interno é a boca até o ânus, o tubo digestório, formado pela endoderme, e o pulmão. Tubo digestório, órgãos associados, glândulas associadas, fígado, pâncreas, tal, parte deles são pela endoderme, boca até o ânus e o pulmão. Beleza? E formiga, e o resto tudo, músculo, mesoderme. Osso, mesoderme, cartilagem, mesoderme. Ah, formiga, então eu pego o mais externo e o mais interno, lembrando que o sistema nervoso é ectoderme, e o resto é o quê? Mesoderme. Musculatura, cartilagem, tudo isso aí tem a ver com o quê? Com a mesoderme. E é isso que está te falando aqui nesse slidezinho aqui, ó. Olha lá. Aqui. Vamos aqui pela esquerda. Ectoderme. Camada externa. Células do pigmento. Onde é que estão tá as células do pigmento? Ah, na minha pele, é verdade. Então, ectoderme. Células da epiderme da pele e os neurônios, sistema nervoso, tá vendo? Mais interno, você vai pro interno, depois disso vai pro interno, ó. Endoderme. E aí, o que que é? Sistema digestivo, células do sistema digestivo, tireoide, ele colocou aqui tireoide, e os pulmões. Beleza? E o resto? Músculo, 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 rim, células do rim, células do sangue, músculo e outras paradas. Mesoderme, o resto, moleque, é mesoderme. Não é à toa que os cnidários, ele tem células mio. Depois vai lá na linha de cnidários. Tá aí. Mioepiteliais. Mio, músculo, epiteliais, revestimento. Então, os cnidários, porque só tem dois folhetos embrionários, são de blásticos, ele não tem nem musculatura ainda, velho. Apesar de conseguir fazer contração. É uma célula de revestimento que desempenha a função de contração. Beleza? E a terceira fase é a neurulação e organogênese. E a gente pega um animalzinho chamado anfióxus, porque o anfióxus carrega muito das estruturas que nós temos no embrião. E o que que nós temos? O tubo neural, que é originado, ó, da ectoderme. A notocorda, que garante a sustentação do anfióxus. Você tem notocorda? Tem. Você é cordado. Seu filho é o filho dos cordados. Você tem notocorda? Tem. Só que a sua notocorda só dura até o desenvolvimento embrionário. Depois disso, ó, é substituída. E o tubo digestório, que é originado a partir da endoderme. Então aqui, ó, tubo neural ou a parte do sistema nervoso, ectoderme, notocorda, mesoderme, e que é sustentação, né, e vai orientar até a formação do tubo neural. Formiga, como é que forma o tubo neural? Vem cá, monster. Vem cá. Aqui, ó. Aqui, ó. Você tá vendo a parte mais externa, tá vendo? Da ectoderme. E ela vai formando uma crista, ó. Essa crista se une aqui e se une aqui, ó. Ela vai crescendo sem parar. E ela forma um tubo, o tubo neural. Olha aqui ele te mostrando, ó. Chamado placa neural, vai formando uma crista. Ó, a setinha aqui mostrando, e a crista se une e no final das contas gera um tubo neural. Originado de qual folheto? Esse é o mais externo. Qual folheto é o mais externo? Qual folheto é o mais externo aqui, ó? Qual que é? Mostrando. Ectoderme, ah, formiga, ectoderme, que forma o sistema nervoso. De maneira geral, mostrengo, bem simples mesmo. Olha aí, de novo, mesma coisa, olha, tá falando a mesma coisa aqui, beleza? E olha esse GIF aí, ele tá mostrando isso, ó. Ó, a setinha mostrando para você, de novo. Parte mais externa se formou uma crista e se uniu, aí dentro tem um tubo, tubo neural. Então, se aí é o tubo neural, você, onde é que tá o seu sistema nervoso? Formiga, está na cabeça, no encéfalo e na coluna vertebral. Ah, é dorsal, as costas do animal, porque esse animal é o sapinho vertebrado. É o embrião de um sapo. Formando de novo aí, você vai ver mais uma vez. Olha aí, observa. Olha aí, forma a parte mais externa, ó. Parte mais externa forma crista e se une formando o tubo nervoso dorsal dos cordados. E aqui tem aquele esquema que está aí na minha aula. Que tu viu, formou a crista neural. Mas o que que você quer falar aqui, formiga? Eu quero falar que o tubo neural é formado pela ectoderme. A notocorda forma a mesoderme. Olha aí, ó, a parte aqui mais externa aqui. Vamos lá.
tecido mais externo, formando o tecido mais externo aqui, formando o tecido mais externo e o tubo neural. O tecido mais interno de verde formando o tubo digestório, mantendo o tubo digestório mesmo. Agora observa aqui, ó, a mesoderme. Olha bem. A mesoderme aqui, ó. A mesoderme de laranja vai ganhando espaço, daqui a pouco está desse tamanho. Daqui a pouco a mesoderme originou a notocorda e originou essa cavidade aqui, ó, que reveste essa estrutura aqui, ó. Essa cavidade, mostrengo, dentro dessa estrutura, foi quando eu expliquei lá no vídeo que está alojando os nossos órgãos internos, víscera, aparelho reprodutor feminino, útero, ovário, intestino, pâncreas, fígado, beleza? Aí tem um diafragma que divide com a cavidade visceral da cavidade torácica, e a torácica tem pulmão, coração, esses órgãos que estão organizados aqui, um dia tiveram numa. Foram organizados porque tem uma cavidade. E essa cavidade no embrião se chama o quê? Celoma. Então, o tubo neural vem a ectoderme, a notocorda originada da mesoderme e o tubo digestório é originado da mesoderme. Tem um erro aqui. Beleza? Então, agora o celoma também é originado da mesoderme. Aloja melhor os órgãos internos e permitiu muita sustentação para os animais. Fechou? Então, galera, era isso que eu passei naquela aula lá e lá. Esses são os slides aí que eu passei. Beleza, mostrengos? Formiga silvestre na área. Valeu demais. Obrigado aí, velho, pela atenção. E vamos nessa. Essa é a revisão geral, rapidão. Fiz uma revisão em 21 minutos aí de toda a embriologia. Tranquilo? Embriologia comparativa animal. Não é a embriologia humana. Tem a embriologia humana. E ainda entra aqui os anexos embrionários, que eu não falei disso. Depois eu falo mais à frente. Coloca um link aí quando já tiver esse material. Yeah! Irado. Valeu, galera. Massa.